Partidul Democratic se hili e mai idee ori compete eleição presidențială periodul rihundua rua nu lor esing rua, to rihundua rua nu lor esing heto. Antes ne Partidul Democratic oficialmente anuncia candidatul na rua, Hanesen Adriano do Nascimento, ho Mariano Asanam Sabino, ori concore e eleição presidențial rihundua rua nu esing rua, rihundua rua nu lor esing heto. Husi candidato na ingruane ia tempo besik Partido Democratico se realiza convenção nacional hodi hili ema ida husi na ingruane atu sai candidato nacional hodi ba compete ia eleição presidencial periodo ringrua runu singrua ringrua runu resing hitu. Tem que ser hiduni candidato rua. Ne maka candidato rua ne candidata ano no si rappresenta na sene disponibilidade, mai ve ami tem que hili de tida. Labele rua ne hotu laba de poisir lau ket ket aktia hena ba ne pede ni em ser bavota los bede ne be ne be para tu na fatin na segura de hem pede ne ida de na fatin ma kami tenke ba convenção para depois o de hili candidato ida nacional de rua ne ba iha convenção ni depois iha convenção ne be ma kami se halau he tempo badak ne se hili ida de hei hera hili ida i depois ida ne maka ami hototu sei lori tu mbakarai kamu tu kopopu para tu lori baitara klara. Docente de Ciência Política UNTL, José António da Costa Hateten, candidato na Ingruane, se for desvantagem para o Partido RASIC, mas bem depende para o Partido ato hili ida nebe, mas potencialiu ato avança. E a parte se é louco, mas é de desvantagem então. Desvantagem. Desvantagem então, também são, dar uma candidato bela liu rua, bela liu tolo, também o Inhatete, Partido sim. PD, e não é flexível ter, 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 ser atenta a implementa un mecanismo democracia sim. E partida mecanismo democracia e partido nyalaran e depois se opta mane sufrase universal e dane boa dia aqui da mas bem parte se look itare nia desvantagem balmos iha desvantagem balu iha ne depende ba nível maturidade líder partido sirnya depende ba nível maturidade ita tete kata di handa ruma sira pronto lakon kole kare pede ni mak maduro ana ho convenção ne ma sucesso ne kata pede hakatona pasti da bawing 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 tambas i ha proseso convenção ne a tu koko di han politik ne bem justo ne fair ne ita pronto at si muito ne lakon kolai. Candidato Adriano do Nascimento no der presidente Conselho Político Nacional órgão coletivo no candidato Mariano Asanam Sabino no der presidente partido órgão executivo e a Partido Democrático. Candidato na Inruane se halau debate e a Lawrence Sanusin Lima fulan zaneiro tinane onde apresenta sirne visão no der presidente da república ba participante convenção nacional onde hili democraticamente ida no der candidato nacional onde compete ho candidato selo que eleição presidencial tina ringrua ranul singrua ringrua ranul singhetum. Almeida dos Santos, Clementino Maia, Ziamen.